Eita, Belerito. Não sei o que vai, não, pelo amor de Deus. Caraca, João, Papai Noite. Valeu. Como que a gente, vão me matar aqui daqui a pouco. Se me matarem, é porque você não tá cover. Lá em cima do morro. Valeu, é mais. Me fui. Tem cara no final da ponte também. No final da ponte, você é surdo? Ele vai achar que eu tô frozen. Matei um já. É, cara. Se tivesse um pouquinho menos de pessoa viva, ia estar Mac. Caraca! Ó! Oh! De onde? Quiser coxinha, desgraçado, bicho. Vai dar. Tio. Olha isso, cara. Tô com 11 pontos, a barra 10, como se eu tivesse perdido 80.
Galera, voltei. Então, eu acho que eu vou ter que pular. Ih, não vai dar não. Deixa o cara ali embaixo. Xé, louco, tropinha. Pula, otário. Se precisar, eu morro pro gás aqui. Vou fazer o seguinte. Tropa. Seguinte, tropinha. O amigo daquele cara pulou. Então aqui eu fico maxeira. Tem corri sem loot. Nugget de ferro é bom pra fazer lamparina? Uma garrafa? Tá mesmo. Ok. Certeza que a primeira arma que eu vou achar vai ser uma arma muito bunda. Vai ser uma arma horrível. Bastante papiro, vou ter que colocar coisa aqui. Tá, Uau, meu primeiro loot é uma mochila. Sem arma fica difícil até usar a mochila. Galera, que arma boa! Uma pistola. 1.500. Galera. Aí, galera. Uma arma que presta, tropinha. Dá pra dar uns capa. Tava jogando agora há pouco. O cara em cima da casa dele, eu morri agora. Dei dois capas nele. Enfim, morri. Cadê o gás mesmo, trouxa? Continua isso. Galera, enfim, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like. Se inscrevam no canal. Até a próxima. Valeu, meu nome, tchau. Ah, é, galera. Segue meu Instagram aí embaixo nas descrições. E... meu novo Instagram, pra quem não sabe, né? Quando tem vídeo novo de Free Fire, eu posto lá. Tô postando a maioria das vezes. É, por exemplo, esse aqui. Tá no Instagram agora. Ah, acho que agora ele já tá, ainda tá no Instagram, sei lá. Postei antes de postar o vídeo. Agora é só quem vê o Instagram que vai saber. Valeu, Naís. E tchau. Se inscreve no canal de Maria também, tá aí na descrição.